do macarrão. As pessoas vão te falar, a farinha precisa estar sequinha. E eu vou falar o contrário pra vocês. A farinha precisa estar na textura ideal. O que é a textura ideal? A farinha precisa ter oleosidade. Farinha de amêndoa é oleaginosa. É um fruto oleaginoso. E todo fruto oleaginoso tem oleosidade natural. Se o macarrão não precisasse desse óleo natural, a gente não utilizaria a farinha de amêndoa para fazer o macarrão, mas utilizaríamos a farinha de trigo, que não contém essa oleosidade. Na verdade, gente, essa oleosidade presente naturalmente na farinha, ela é fundamental para deixar o seu macarrão macio por dentro, macio e úmidozinho. Se não, você coloca a farinha de trigo e você vai ter um biscoito seco. Então não tenha medo da oleosidade da farinha. Muita gente vai falar para você vai precisar secar a sua farinha de amêndoas 30, 40 minutos no forno, até uma hora, para deixá-la mais seca. Gente, pensa comigo, por favor. Umidade da farinha. Farinha de amêndoa contém por volta de 3-4% de umidade natural. Umidade é a água. Então, 3-4%. Então, se você pegar ali 1 quilo de farinha de amêndoa, 30-40 gramas de água. Em 1 quilo de farinha de amêndoa, 30-40 gramas de água, gente, é 2 colheres de água. Não é nada. Então, isso não vai atrapalhar a sua receita de macarrão. E eu garanto, coloco a minha mão no fogo. Segundo, você aí que seca a sua farinha de amêndoa, faz um experimento pra mim. Coloca óleo numa assadeira e deixa lá no forno 2 horas. Deixa lá, 140 graus e deixa lá. O seu óleo não vai evaporar, porque óleo não é água. O ponto de evaporação do óleo não é o mesmo que a água. Óleo não evapora. Você pode deixar a tua farinha lá dentro do forno, o óleo não vai evaporar. Ai, Pri, mas eu vou colocar a farinha em cima do papel toalha, daí ele vai absorver. Você vai perder tempo, tá? Você vai perder tempo, porque essa oleosidade é essencial para o seu macarrão ficar na textura que ele deve estar. Crocante por fora, macia e úmida por dentro. Segundo, óleo não evapora. Terceiro, você vai perder tempo e você não precisa secar a sua farinha de amêndoa para você fazer o seu macarrão. Esse mito aqui que eu tô dando para vocês foi o que me libertou, gente, na hora de fazer macarrão. Porque eu ia para a cozinha, eu não precisava mais ficar passando horas para secar a farinha de amêndoa. Então, quando eu comecei a fazer macarrão, eu passava 1-2 horas secando farinha de amêndoa, porque ainda diziam que não poderia colocar muita farinha de amêndoa, né, para secar ao mesmo tempo, tinha que ser bem fininha a camada. Então, eu fazia o que me falavam, deixava lá a farinha secando e aí depois ia fazer o macarrão, aí dava errado, aí tinha que refazer tudo de novo. E aí eu passei a fazer macarrão somente com a farinha de amêndoa natural e o resultado não mudou. Do momento que eu comecei a pensar que óleo não evapora, eu falei, cara, por que que eu tô fazendo isso? Eu tenho mais de 400 alunos, quase 500 alunos que já passaram por um dos meus cursos ou mentorias e ninguém seca a farinha de amêndoa. Se vocês duvidam, vão lá no meu Instagram, lá tem um monte de depoimento de aluno, tem centenas de depoimentos de alunos. Entrem em contato com os meus alunos, com as minhas alunas. Tem alguma aluna aqui que tá me ouvindo agora? Se tiver alguma passarinha, coloca aqui nos comentários. Contem pro pessoal que estão nos ouvindo aqui, que estão assistindo essa aula, se dá ou se não dá para fazer macarrão sem secar a farinha de amêndoa. Se você já se libertar desse mito aqui, parar de secar de farinha de amêndoa, ó, imagina que você faz uma receita por dia. Se você deixar de secar 1 hora por dia farinha de amêndoa, são 5 horas da sua semana que você já não seca mais farinha, são 20 horas do seu mês que você não seca mais farinha, mais de 200 horas no seu ano que você ganha sem secar a farinha de amêndoa. Tempo é dinheiro. Então, vamos se libertar. Não sequem mais farinha de amêndoa.